Começa aí, Mendes, é você, velho. É tudo no seu nome aí, segunda batalha da noite. Ei, ei, eu venho e te bato rimando, cê é meu fã. Só ganha as batalhas com fã clube de Instagram. Cê sabe, meu parceiro, rimando, não sou esquisito. Hoje eu sou desmerecido, espanco o favorito. Não, agora com papinéia. Tranquilidade, você veio pra julgar a plateia. Até porque você se submeteu. Fazer o que se tu é ruim, se tu fosse bom, os votos seria seu. Que julgar, eu vou ter que te dizer. Eu não vim para apontar, eu vim para fazer acontecer. Eu vim para improvisar, vim dar o melhor de mim. Mesmo eu sendo eu, esse aqui já é seu fim. Nossa, não é meu fim, eu me destaco. Então melhor dá mais, porque você tá muito fraco. Irmão, a partir de agora eu tenho orgulho. Só mexa com meu silêncio se tu aguenta meu barulho. Cê fala que eu tô fraco, então pode pá. A cada sessão de rima eu vou ter que te explicar. Você fala que eu tô fraco, então pode pá. Não tô pela opinião, tô aqui por quem quer acreditar. Você não tá por opinião, mas isso daí, meu mano, é só uma questão de opinião. Até porque eu sou sagaz, opinião na roda é igual bunda. E cê tá dando demais. Essa é clichê, eu tô na iniciativa. Cê fala que eu sou ruim, esse é o ponto de vista. Só que aí, parceiro, te bato, eu tô tranquilinho. Pelo jeito, esse cara é mais cego do que o olhinho. Nossa, mas cê tá atacando o cara. Pra que cê fez isso na sua improvisação? Falou de ponto de vista, me lembra a vista. Pena que nessa batalha você não passou a visão. Uou! Para tudo, para tudo! Eita danado, Mendes atacou. VLC respondeu, só pra vocês saberem, tá joia? A votação vai tá valendo agora! Olha lá, eita danado! 1-0 VLC, certo, mano? Com satisfação, Mendes. Quase 100 votos de diferença. É muita gente, hein, ô Mendes? Não deixa assim não, papai. VLC ataca. Então bora! É, vamos com tudo. E se for pra começar, esse é o recomeço. Tranquilidade, eu disfarço, mas já às vezes já apareço. Até porque esse é o começo. Eu vim pra mostrar meu valor, enquanto os muitos só ligam pra preço. Não ligo para preço, eu tenho o valor. Só que aqui agora, contra o Mendes, você conspirou. Só que você tá rimando e pra mim tá de caô. Faço ganhar batalha com 19 mil seguidor. E o que é que tem os seguidores aqui? Até porque cê sabe tudo que eu vim aqui no clima. A batalha toda falando sobre seguidores, mas o que ganha a batalha, mano, aqui são as rimas. O que que tem a ver? Vê se pega a visão. Tu arrasta para cima, arrasta tua cara no chão. Cê fala até de rima, só que você é Zé Ruela. Quero ver me dar o round sem pedir permite panela. Nossa, mas você tá chorando demais. Então cê fica quieto, truta, que agora no proceder. Mano, isso daí foi tudo mérito meu. Cê tá querendo o quê? Que eu faça a divulgação pra você? E eu não quero nada, só faço o meu trabalho. E você tá pagando a sua até de otário. Não precisa divulgar, eu faço acontecer. Tudo que eu conquistar, eu vou fazer por merecer. Então você vai ter que conquistar. Até porque cê sabe, truta, como você é um fudido. Se o papo é trabalho, eu nunca me avacalho. Eu sou o dono da rima e cê hoje tá demitido. Cê é o dono da rima, pra mim você é um prego. É o dono da rima e também o dono até do ego. Só que aí, parceiro, calmaria e o seu moço. O seu ego é sua rima, te leva pro fundo do poço. Não. É disso que eu tô falando, caralho! Foda. É nóis, VLC, tamo junto, mano. É nóis, irmão, foda. Que round, meus amigos, tá na telinha aí. E ó, terceiro round na casa, certo, mano? Terceiro round, velho. Valeu. Bora! Terceiro round na casa, certo, mano? VLC versus Mendes! Sorte a nós, DJ! Isso não é ego, não. Isso é capacidade. Até porque fazendo rima, percebo que cê é escroto. Se essa é a batalha, eu vou ter que te atacar. Se cê quer guerra, cê terá. Mas se quer paz, eu quero em dobro. Quero a guerra, eu quero a guerra. Rimando agora, cê entra em planto. Porque o Mendes te bate pra te ajudar. Nem o Espírito Santo. É que você não pega rimando. Agora você desapega. Quanto o Mendes veio pra ser a praga. Só que rimando, você é a treva. Aê, irmão, esse que é o Espírito. Se é Espírito Santo, eu sou Espírito Santo. Santo, espírito lírico, fechou? Como é que você aqui não é a praga? Porque VLC, você é um papel, hoje ele rasga. Você é o Santo, na moral sou eficaz. Eu sou o Marechal, então respeita o seu pai. Você é o Santo, só que rimando seu nome é Tinge. Você é Santo, eu sou Chonga e é olho de tigre. Aê, não é olho de tigre não. Até porque, irmão, eu vim aqui só pra poder somar. Se o papel é marecha, vi tá certa com a flecha. No começo disso tudo, você ainda não tava lá.
claro, não é tigre. Quero que você me ouça, porque você é muito falso, então é o olho de onça. Rimando agora, cê sabe, parceiro, te bato fazendo o speed tranquilinho. Enquanto você é olho de lança no baile, o manso lança passinho. Não lança passinho, não. Até porque tu sabe que agora tu preserva. Se o papo é tigre, você nunca me atinge. Então hoje cê batalha com o leão, o rei da selva. Eu não lanço passinho, só que eu tô tranquilinho. Vem, eu te bato mostrando que o rap é só um caminho. Eu não lanço passinho, só que parceiro, eu tô, não tô atrasado. Não lanço passinho também, não passo pano pra MC folgado. Parabéns aí, molecada! Satisfação, mano. Trocação do começo ao fim. É nóis. Já vou avisando que vai ser muito difícil, velho, de avaliar e de votar, mano. Mas aí, é com vocês, galera. Não sou eu que decido, velho. Se matem, filhos! Tá acabando o tempo! 119 votos a 75 votos. Mais de 30 votos aí de diferença. VLC, próxima fase! Satisfação, irmão. Você é brabo, é Mendes. Tamo juntão, mano. De coração. É aí, Mendes. Satisfação, moleque. Fala, tu é brabo, tio. Um dia nós vamos batalhar de novo. Pra você eu canto, fico rouco. Pra você eu canto, a do Caetano. Mas eu não me sinto mais sozinho. Um cavofo visca pra favela. Um brinde do assassino.